Hey, hello.
like a star. You fade away, afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Need someone to be right beside me.
and plenty hours since you left. If you're wise, your voice still popping in my chest. And I still hope, I hope you're coming back soon. You're coming back soon. Take me to another place where the fairy tales don't end. Don't break mine.
And I
Ei. Olá pessoal, boa noite. Como é bom estar com vocês a partir de agora e vamos apresentar a partir de agora as novidades da Moda Coleção Inverno 2020. Como vocês percebem, nós estamos usando nesse instante a nossa máscara de proteção, estou tirando, até para facilitar a nossa comunicação. Lembrando que todos que aqui estão devidamente respeitando as normas que determinam para que nós possamos combater o coronavírus. A partir de agora, teremos aqui novidades da moda. Eu quero já, a princípio, destacar aqui que nós teremos início onde apresentaremos a coleção Inverno 2020 das lojas Santo Sapato,
Quinta Avenida e PUBL. Então, a partir de agora, todos, né, acompanhando diretamente aqui, né, da, do local onde nós vamos apresentar a você as novidades da moda. E vamos agradecendo o DJ Matheus, o nosso muito obrigado, né? Também agradecendo a Futuranet e Estúdio Foto e Vídeo, que conosco está a partir de agora, empresas que nos dão sustentação nessa apresentação de hoje, juntamente com Santo Sapato, Quinta Avenida e PUBL. Tá certo? Então, a partir de agora, nós vamos iniciar com a apresentação da loja Santo Sapato. A partir de agora, portanto, vocês conhecendo então as novidades da moda da loja Santo Sapato. Atualize a produção com esses calçados da coleção DMD e adicione o poder da logomania no seu visual home office. Né? E para deixar o look mais despojado, a bolsa transversal com 3 repartições da marca Dumont. Também um básico chique, invista em look descompromissado e elegante com essa rasteira, que daqui a pouquinho nós estaremos também apresentando aqui, ok? O detalhe em hot flits e tiras largas que garantem o estilo e o conforto que sua produção merece. Calçado em couro legítimo da marca Dumont. Aí o básico chique, invista em look descomplicado e elegante com essa rasteira, detalhe hot flits, né, e tiras largas que garantem o estilo e o conforto que sua produção merece. Calçado em couro, como disse, legítimo da marca Dumont. Invista também na sandália de salto médio para complementar as produções. Tons anis e preto, sandálias confeccionadas em couro no book. Aí para sua apreciação, novidades, né, que você encontra na loja Santo Sapato. E a partir de agora, novidades da loja Quinta Avenida. Você vai conhecer as novidades da Quinta Avenida. Você conhece agora a blusa com estilo despojado nas opções ciganinha e t-shirt. Combinação perfeita com jeans. Novidades da Quinta Avenida. Você conferindo os nossos agradecimentos a você que está acompanhando em casa, inclusive você que está acompanhando nesse momento, são novidades, né? Em tempos, né, de tanta preocupação com o coronavírus, nada melhor que termos aqui a grande presença das novidades das lojas que trazem, né, para você conhecer. Tá aí, portanto, da Quinta Avenida, blusa com estilo despojado nas opções ciganinha, combinação perfeita com jeans. Novidades que você encontra com exclusividade na Quinta Avenida. Aqui em Taquaritinga, na Avenida Paulo Roberto Scandar,
trazendo as novidades da moda com exclusividade sempre para você. Mais uma apresentação, portanto, calça jogger mais larguinha em cima, com elástico na cintura e no tornozelo, combinada com body básico, deixando o look mais despojado. São novidades da moda que você encontra na Quinta Avenida. Está aí para sua apreciação. Claro, para você que está em casa, o nosso carinho especial a você. Peças confeccionadas em Gipper. Também novidades que você encontra na Quinta Avenida. Bom gosto e qualidade para você que sabe o que quer. Escolher sempre o que há de melhor. Novidades exclusivas da Quinta Avenida para você. Mais novidades da Quinta Avenida, short de Microtel. Estampado com camiseta regata 100% algodão. Mais novidades da Quinta Avenida para você. E a partir de agora, vamos conhecer as novidades PioBL. É, você vai ter a oportunidade de conhecer as novidades PioBL. Olha aí, iniciamos a coleção PioBL com este pijama super quentinho da marca Reco, com desconto de, com desenho, perdão, de unicórnio e super jovial para te aquecer nesse inverno. Conheça, portanto, está aí, novidades também da PioBL para você. A PioBL traz também essa dupla com pijama e camisola de manga longa, com tecido de algodão, da marca Cor com Amor, estampa em estrelas super modernas. Novidades PioBL para você, qualidade e bom gosto que você encontra também com exclusividade PioBL. É só você conhecer já a partir de hoje, comércio de portas abertas, oportunidade para você conhecer as novidades também em PioBL. Todos os nossos convidados. Apresentando essa camisola de algodão, muito meiga, com estampa de coração, que acompanha a meia de cano longo e o pijama também de algodão, com estampa de poá com manga longa.
E também apresentamos, a Pilberi tem para homens, olha só, esse pijama de manga longa com calça na estampa xadrez, moderno e versátil. Olha aí também a moda masculina para você conhecer na Pilberi. E agora, modo casual. O slip é a peça-chave para quem gosta de estar sempre estilosa e confortável. Mais novidades para você conhecer a partir de agora. Sempre agradecendo a sua participação, você que está nesse momento acompanhando, né? Pode dar o seu ok, compartilhando inclusive aí, para que outras pessoas possam acompanhar e conhecer aí as novidades. Está aí o modo casual. O slip é a peça-chave para quem gosta de estar sempre estilosa e confortável. I just wanted to make a Billboard Top 10 song, one hit song. But in my keyboard I didn't find that perfect takeoff sound that a tropical hit demands. I tried every flute I found, but I couldn't play that sound. Para quem tem bom gosto, tá aí. Para o visual casual e elegante, invista nessas bolsas em matelassé da Capodarte. O detalhe em zíper em frente finaliza com delicadeza o modelo. O mais prático é que a mochila tem suporte para o notebook. Tá aí. Mais novidades, sandália em couro e tiras que permite ajuste personalizado. É o que faltava para deixar o visual mais elegante e prático da marca Dumont. Olha aí, item desejo da temporada, a mule de pico fino surge repaginada aí nesta coleção. Salto vintage e o decote quadrado contemplam o modelo. Produto confeccionado em couro com textura crocodilo da marca Capodarte. Mais novidade com bom gosto e qualidade, short jeans com detalhe em metal, com ciganinha, look ideal para o dia a dia, com detalhe em metal, com ciganinha, look ideal para o dia a dia. Por favor. Vamos lá, portanto, tá aí, short jeans com detalhe em metal, com ciganinha, look ideal para o dia a dia, com detalhe em metal, com ciganinha, look ideal, para o dia a dia. Tá aí mais novidade da moda para você. Agora, casaco em tecido, crepe com fechamento em zíper, vestido canelado com detalhe em botões laterais.
Falei para você que está acompanhando neste momento. É uma satisfação muito grande ter você conosco para conhecer aí as novidades da Moda Inverno 2020. Agora vestido em listras, com linho, e para compor o look, colar com nó ocre, com madrepérola. Mais novidades para você: macacão de alça fina com amarração nas costas, lindo e elegante. A modelo está usando brincos de acetato na cor goiaba. Olha, você está acompanhando então as novidades da moda. Moda Inverno 2020, agora bermuda moletinho e camiseta estampada em algodão. A linha masculina para você acompanhar e conhecer também. Esse recado é para você que está em casa, prefere algo mais moderno ou clássico. Na loja Santo Sapato, você encontra as duas opções: calçados em couro da marca Capodarte. Leveza e naturalidade para a temporada, sandália em tecido Lumicolor dourado. Agora sim, leveza e naturalidade para a temporada. Sandália em tecido Lumicolor dourado. Elegante e versátil, a Capodarte traz para você o conforto da Anabela e a elegância do Scarpin em um único produto, além de cor, que é super tendência da estação. Aí você conhecendo as novidades da Moda Inverno 2020. Novidades, sempre bom. Agora, Uncle Butt. Em couro é ideal para um visual urbano e despojado, da marca Dumont
todas as novidades da moda, você conhecendo nesta noite, sempre agradecendo a você que está acompanhando, é, de casa nesse momento, essas novidades da moda. Sempre muito bom poder apresentar a você o que há de melhor, o que há, né, de bom gosto e qualidade. Itacoaritinga sempre na frente, trazendo a moda sempre em primeiro lugar. Está aí você acompanhando e conhecendo as novidades da moda Inverno 2020. Conheça agora vestido longo com barrado em detalhes e amarração no busto. Olha aí a novidade chegando. Lindo vestido longo com barrado com detalhes e amarração no busto para você conhecer e aproveitar. E sempre lembrando, com preços sempre muito especiais, e você encontra facilidades também. Mais novidades para você, jogger de linho com detalhe em fivela e abertura de zíper lateral. E para completar o look, uma blusa clássica. Aí o modelo está usando uma camisa gola polo com um tecido trabalhado e bermuda jeans. A modelo está usando um vestido estampado com renda na cintura. Could unwind if you just let me. Shimmy out, shimmy out. Bump it and grind, let's go the way. Shimmy out, shimmy out. Drinks in the air, now let this moment. Shimmy out, shimmy out. Tropical vibes are taking over. Mais novidades da moda Inverno 2020. Olha só que espetáculo esse hobby aveludado, com short doll também aveludado, que transmite muita beleza, sofisticação nessas peças. Marca Cor com Amor. Novidades que você encontra aqui em Itacoaritinga, sempre, né, com preços e com facilidades também. Olha só, mais uma dupla de pijama e camisola de algodão com estampa de gatinhos. Esse tecido da marca Cor com Amor é simplesmente lindo, maravilhoso, sem dúvida alguma. Está aí para você apreciar, né, o bom gosto e a qualidade.
Você está conhecendo as novidades da Moda Inverno 2020. Olha aí, que momento bastante especial, atenção. É, esse short doll aberto de botões é excelente para quem vai fazer uma cirurgia. Ou para uma mãe que acabou de ganhar bebê, ele é excelente para amamentação. E o conjunto de três peças, sendo regata, calça e casaquinho, é muita sofisticação para dormir, não é verdade? Tá aí. Aí você conhecendo as novidades, Quinta Avenida, Pio Belli, Santos Sapato trazendo as novidades, claro, empresas que estão aguardando por você e sempre com aquele carinho. Mais novidades, olha só que coisa mais linda esse pijama, pai e filho no tecido Visco Jeans. É um tecido muito macio e confortável para você e para o seu filho dormirem, iguaizinhos. Olha aí, muito bom gosto para você. Todas essas novidades você já encontra a partir desde hoje, né, terça-feira, o comércio de nossa cidade de portas abertas, claro, dando a você oportunidade para que você possa encontrar essas belezas que você está vendo neste momento, acompanhando o conforto da sua casa. Olha só o charme dessa bota em cano médio da Capodarte, confeccionado em couro nobre, ideal para usar com jeans. Novidades aí para você conhecer também, tá aí, né? Olha só que maravilha, lindo modelo para você aí, acompanhando a Capodarte. Lembrando que nossa equipe, toda a equipe, está trabalhando devidamente equipada com máscaras. Está aqui o álcool gel, para você ter uma ideia do trabalho. Não é uma grande equipe, mas as pessoas que aqui estão, estão devidamente equipadas, é claro, obedecendo aí o que manda para a gente combater o coronavírus. Calça de alfaiataria, sucesso de vendas, acompanha cinto no mesmo tecido. A campanha Body de linha estampado. Conheça agora o body transpassado com crepe, com abertura nas mangas e calça texturizada com cinto. Olha aí, você está conhecendo as novidades da moda inverno 2020. Agora a camiseta mescla com lycra, acompanha jeans e moletom. Olha só que bom gosto, olha só que qualidade. Você passa a ver a partir de agora. Mais uma vez, a você que está acompanhando, né, no conforto do seu lar. Nosso muito obrigado. Muito obrigado aí pela sua, né, a sua visibilidade junto conosco aqui, acompanhando, na verdade,
esse nosso encontro com as novidades da moda inverno 2020. Mais novidades para você que é gestante. Atenção para você que é gestante e prefere um pijama ao invés de camisola, né? Esse é o pijama ideal, calça capri com manga curta, com botões na blusa. Olha para você que é gestante, olha só que charme esse conjunto de camisola e hobby da Reco, né? O tecido em viscose com renda deixa você, mamãe, muito mais elegante, confortável e chique também para receber o seu bebê com muito estilo. Olha só, é para amamentar e nessa cor que é a tendência da estação. Mais novidades para você, esse pijama super moderno da cor com amor, você também encontra na Piobelle. É, olha só que charme esse modelo, com blusa mescla e calça xadrez com tons vinho. Tendência também nesse inverno, olha só, é você conhecendo aí mais esta novidade, é, da Piobelle, já à sua disposição. Blusa, mescla e calça xadrez com tons vinho. Você está conhecendo as novidades, né, da moda inverno 2020, né? Legal. Vamos aí para um rápido intervalo, a gente, para se organizar, para que possamos trazer aí mais novidades, né, da moda inverno 2020 a você que está em casa nesse momento, né? Daqui a pouquinho a gente volta com mais novidades aqui, né? Muitas novidades com a Piobelle, com a Quinta Avenida e Santo Sapato. Voltamos já com mais novidades para você.
Muito bem, de volta e mais uma vez, apenas para informar a vocês, deixa eu só tirar a máscara. Lembrando que nós estamos fazendo todo o trabalho, todos devidamente equipados, inclusive com a máscara para evitar qualquer tipo de situação, o álcool gel que está conosco aqui, e assim nós vamos dar sequência, registrando que a Santo Sapato, 5ª Avenida Pio Belli, trazendo as novidades da Moda Inverno 2020. Você conhecendo essas novidades, olha só que combinação mais linda. Pijama de inverno da marca Cor com Amor, no tecido de algodão. Olha só que charme, a Pio Belli trazendo essa novidade, por favor. Olha aí, ó, figuraça, hein? É, pijama de inverno da marca Cor com Amor, no tecido de algodão, um charme sem dúvida alguma. Olha aí, você encontra na Pio Belli, claro que sempre o bom gosto, e você tem formas facilitadas de pagamento, tá bom? Mais novidades para você, Santo Sapato. Olha só, coturno é um calçado cheio de estilo, não é verdade? É, estilo e conforto. A sola tratorada traz um ar mais rústico ao calçado. Né? Aposte nessa tendência, por favor. Olha só essas novidades aí da Santo Sapato. Novidades, 5ª Avenida, camiseta com tecido em algodão com listras largas e calça jeans. Quinta Avenida e as novidades para você, macacão em lyocell com amarração na cintura, acompanha colar branco. Novidades para você, Quinta Avenida, você vai conhecer, você vai visitar. Lembrando que o comércio de Taquaritinga está de portas abertas. Né? Começamos hoje, terça-feira, dando a oportunidade para que você possa encontrar na Pio Belli. Você encontra na Santo Sapato e também na 5ª Avenida novidades que vão fazer a diferença. Você vai marcar presença em todas as ocasiões, né? E claro, aproveitando preços e facilidades. Você sabe que conta sempre com o bom gosto de quem sempre se preocupou em oferecer o melhor para você. Mais alguns instantes e a novidade, o macacão em lyocell com amarração na cintura, acompanha o colar branco.
Olha aí para você, mais um conjunto casual, blusa em corrente e short saia. Novidades da Quinta Avenida para você. Novidades Piobelli, hobby de microfibra, super levinho, com camisola moderna da Reco, também de tecido microfibra, que une o básico com o sensual. Você está conhecendo as novidades da Moda Inverno 2020, PioBL também, Santos Sapato e Quinta Avenida. Mais novidade para você, olha só que short doll de gestante para futura amamentação, com abertura nas alças de malha, super fresquinho, da marca Bocejinho. Olha só, mais elegância aqui para você conhecer. Elegância desse pijama e camisola da marca Cor com Amor, em tecido de viscoprint, em maciez. A maciez é incomparável e parece roupa de passeio. Olha só, para você conhecer mais essa novidade aqui, realmente lembra roupa de passeio. Bom gosto para você. Olha esse pijama super moderno da Cor com Amor, você também encontra na PioBelli, viu? Olha só que charme, esse modelo com blusa mescla e calça xadrez com tons vinho, tendência nesse inverno. Olha só aquela bota que não pode faltar no seu closet, né? Bota em couro com salto bloco médio e detalhe em fivela. A modelo Letícia está usando um conjunto opcional, sendo casaqueto em crepe e vestido com tecido trabalhado. E a modelo Laís
está usando vestido em tecido, satin estampado e, para compor o look, blazer em crepe café. Você conhecer mais um pouco, tá aí a Quinta Avenida também apresentando as novidades para a temporada, a moda inverno 2020, sempre com muito bom gosto, qualidade, charme que você realmente merece, e claro, bom gosto e qualidade aliados aí a facilidade e bons preços também. Mais uma novidade na passarela: bermuda esporte fino e camiseta 100% algodão estampado. Tá aí chegando mais novidades, nós estamos trazendo para vocês novidades da Moda Inverno 2020 com a PioBR, Santos Sapato e Quinta Avenida. O bom gosto que você realmente sempre espera, você encontra aqui nas lojas que estão sempre à sua disposição. Como eu disse, hoje já com o nosso comércio aberto, dá oportunidade para que você possa conhecer e, claro, esses longos dias em casa sem poder sair, continua os cuidados, nós devemos ter os mesmos cuidados. Mas aproveitar, é sempre bom essa qualidade. Vamos lá com mais novidades. Camisola da marca Reco. Sensual, com renda importada, super macia e o tecido em microfibra, o melhor do Brasil. A você que nos acompanha no conforto do seu lar, nosso muito obrigado. Muito bom poder apresentar a vocês as novidades da nova temporada da Moda Inverno 2020. Bom gosto e qualidade sempre. Já pensou em dar de presente esse short doll lindo para sua esposa? Olha só o caimento e um toque de renda para dar aquele ar sensual. E esse tecido, hein? É microfibra, maravilhoso nessa cor e tendência de inverno com Marsala. Olha só o charme dessa camisola de tecido de modal. Já pensou em presentear alguém especial com ela? Olha só que bom gosto. Seria um bom presente, sem dúvida alguma. Bom gosto e qualidade sempre. Olha, a bota e a bolsa em couro trazem o efeito crocodilo, combinado aí com a sofisticação do bico fino. Mais novidades aí para você conhecer a partir de agora aqui. Vamos lá? Bota e a bolsa em couro trazem o efeito crocodilo, combinando com a sofisticação do bico fino.
Tenho certeza que você vai gostar da próxima apresentação. Coleção Família Linda com pijama masculino e infantil, é de algodão da marca Cor com Amor, juntamente com a camisola da mamãe, também em algodão. Olha aí, mais novidades para você. É, o nosso muito obrigado mais uma vez a você que está acompanhando no conforto da sua casa. Estamos apresentando aqui as novidades da Moda Inverno 2020. Está aí, vestido de crepe estampado e manga flare. Agora temos essa camisola de alças com o charme desse hobby. Peças avulsas, você escolhe qual deseja, ou se preferir você faz o conjunto. Tecido em microfibra da marca Brilho da Seda. Peças únicas e diferenciadas. Olha só, para você que acompanha nesse momento, que bom gosto, que qualidade e a beleza realmente ao seu dispor. Mais novidades para você que deseja um pijama quentinho nesse inverno, olha essa opção de pijama em plush da linha Bocejinho, em um tom de verde, lindo, com escrito em francês, amor. Vamos lá? Então, para você que deseja esse pijama quentinho, olha só que oportunidade, para você conhecer, claro, o bom gosto e a qualidade, sempre com facilidades para você. Novidades, Pio Belli para você, Quinta Avenida e Santo Sapato, sempre com a qualidade que você procura e facilidades também, o bom gosto sempre ao seu dispor. Mais novidades na passarela, calça jeans com camiseta gola polo com estampa digital. Novidades da Moda Inverno 2020, Pio Belli, também Quinta Avenida e Santo Sapato. É o bom gosto que você sempre conta, Mamães que amam combinar o pijama, olha isso. Ele é um modelinho
um moletinho, né, antialérgico, super quentinho, e ainda nessa estampa de bicho preguiça, dá ainda mais vontade de ficar na cama, não é verdade? Olha aí, podem apreciar e conhecer essas novidades que sempre caem no bom gosto de todos nós. Que bom! Olha só, esse combinadinho de mãe e filha no pijama em plush da marca Bocejinho ficou muito fofo, né? Quem não quer dormir com a mamãe quentinha assim? Olha só, que bom gosto. E para finalizar com chave de ouro, a coleção Inverno 2020 da loja Santo Sapato é essa bota belíssima na cor camel com bico efeito molhado e hot flits, trazendo delicadeza aos seus pés. Mais novidades na passarela para homens que não dispensam o conforto de um pijama leve e fresquinho para dormir. Olha esse pijama da marca Reckon, que moderno, que a PioBL tem para todos os estilos de homens também. É só você visitar e conhecer. A Quinta Avenida traz short em modelo crochá com cinto, blusa com alça rendada. Coleção Família de Pijama Bocejinho, em malha com manga comprida para a família toda, ficar igual. Olha só que charme para todos dormirem com o pijama combinando. Olha só que novidade bacana para você que nesse momento nos acompanha no conforto do seu lar. Vamos lá. Agora o vestido em lurex, com detalhe em fivela para deixar o visual ainda muito mais moderno, tá? Você conhecendo aí, vestido em lurex, com detalhe em fivela para deixar o visual ainda muito mais moderno.
Olha esse pijama mais fofo de mãe e filha, né, para você presentear nesse Dia das Mães. O tecido é algodão da marca Cor com Amor. Olha só que novidade, né, para você aqui, para você conhecer, da marca Cor com Amor. Vamos lá. Mais novidades chegando, dessa vez o vestido bordado em pérolas de alça fina com decote tule. Tá aí, você conhecendo mais novidades, vestido bordado em pérolas em alça fina com decote em tule. Vamos lá, na passarela, o bom gosto e a qualidade que você procura. E para finalizar, né, pijama no tecido viscose, confortável, com um toque de mescla rosa, elegante e sofisticado para você que é jovem e moderna. Se você quer presentear com bom gosto e estilo, com produtos de qualidade, venha para Pio BR. Muito bem, daqui a pouquinho nós vamos estar até trazendo a informação que você que está acompanhando nesse momento, você vai, né, curtir, você vai compartilhar com as três lojas, Pio BL, também a Quinta Avenida e Santo Sapato. E amanhã será feito o sorteio com fotos, inclusive, para você que está nesse momento nos acompanhando, ok? Então, amanhã será feito o sorteio para você que está acompanhando, na verdade. Basta curtir, compartilhar. E aí será divulgado com foto, né, para que você possa acompanhar o sorteio dos nossos prêmios amanhã, ok? Finalizamos a apresentação da coleção 2020 e gostaríamos de informar, né, a vocês que a Pio BL, lá você encontra lingeries sensuais, produtos de sex shops. Lembrando que a Pio BL está com desconto de 20%. Somente essa semana. Então você deve aproveitar, sem dúvida alguma, a semana em que o comércio de Taquaritinga volta a abrir as suas portas. E aí, né, você vai ter a oportunidade de economizar. Na Santo Sapato também você vai encontrar carteiras, aromatizador, difusor de ambiente da marca Capodarte. Também você encontra calçados da Modari, além da linha infantil com calçados Bibi. Ainda você encontra Gambo, Molequinha, Molequinho e Pampili. São marcas consagradas. Lembrando que a loja toda está com descontos de 10% a 50%. Ainda, né, na Quinta Avenida você vai encontrar roupas masculinas, femininas, perfumes, desodorantes e hidratantes importados. E a loja está com descontos de 10% a 50%. E quero aqui agradecer novamente os nossos parceiros, o DJ Matheus, Futura Net, Estúdio Foto e Vídeo. Sempre
e principalmente a você, né, que nos acompanhou, você que da sua casa, do conforto do seu lar, você acompanhou e conheceu aí as novidades da moda inverno 2020. Só para a gente se lembrar aí, nós teremos então, para você que curtir, para você que compartilhar, amanhã teremos o grande sorteio, ok? Todo mundo pronto, assim que só me dá ok? Todos na passarela, por favor, vamos lá? Todo mundo na passarela, agradecendo mais uma vez, está aí, né? Para que vocês possam, a equipe pode aplaudir, por favor, para quem está em casa entender que nós estamos aqui. Vamos lá. Tá aí as novidades da moda inverno 2020. O bom gosto é qualidade, com as marcas Pilbelli, também Santos Sapato e Quinta Avenida. Para você que nos acompanhou durante essa transmissão, o nosso muito obrigado. Essas novidades você encontra, como já percebemos, né, todas as empresas aqui hoje. Então aí, mais uma vez, recebendo o carinho, muito obrigado a vocês que acompanharam, né, e conheceram as novidades da moda inverno 2020. Tá aí, vamos trazendo aqui, antes até vamos apresentar aqui as novidades. Olha, perfumes importados, como já dissemos, na Quinta Avenida você vai encontrar, né, uma variedade imensa de novidades e com preços sempre muito especiais, tá? E a Pilbelli trazendo aqui lindas lingeries para você também com preços especiais. E Santos Sapato também trazendo as novidades. Olha, perfumes importados, né, muitas opções para você conhecer e, claro, né, receber aí o bom gosto e a qualidade. Eu gostaria, né, que as nossas empresárias também se apresentassem, estivessem conosco aqui, por favor, né, da Pilbelli, Quinta Avenida, e também Santos Sapato. Também podem receber os aplausos. Cadê as meninas, por favor? Aí, tá aí. O nosso muito obrigado, parabéns pelo bom gosto, parabéns por tudo aquilo que vocês oferecem, né, aos nossos consumidores de Itacoaritinga. Hoje ficou claro aqui que temos bom gosto, qualidade e sempre com preços e com facilidades também. Vocês realmente são sensacionais, né? Em tempos de dificuldade, com tantas dificuldades, coronavírus e outras coisas mais, essas empresárias estão aqui trabalhando, lutando, fazendo um trabalho realmente muito especial e apresentando aí as novidades da moda, para o inverno 2020. Parabéns mais uma vez a todos. Essas novidades todas vocês vão conhecer lá na Pilbelli, Santo Sapato e na Quinta Avenida. Lojas tradicionais que oferecem bom gosto e qualidade aos nossos muitos consumidores de Itacoaritinga e região, hoje já recebendo, inclusive, os cumprimentos aí por tudo aquilo que vocês oferecem. Muito obrigado mais uma vez. Essa linha de importados, você tem lá perfumes importados, Glaucia? A pronta entrega, tá? Preço especial, facilidade, cartão, né? Aqui nós temos também da Pilbelli, né? Da Pilbelli nós temos aqui uma linha de lingeries, né, com qualidade. E Santos Sapato também oferecendo a qualidade e bom gosto. Mais uma vez, muito obrigado a vocês e parabéns. Viu? Parabéns, né, por colocar a nossa cidade mais uma vez. Apesar de todas as dificuldades, vocês colocam sempre Itacoaritinga no hall de um dos melhores comércios da nossa região. Parabéns a todos vocês. O nosso muito obrigado a todos, né? E amanhã sorteio. Amanhã sorteio. Amanhã grande sorteio. O pessoal tem que curtir. Curtir, compartilhar. Marcar três amigos. Fiquem atentos. Os prêmios vai divulgar amanhã. Vai divulgar amanhã? Amanhã. Então acompanhe, né, nos faces das lojas, das três, Pilbelli, Quinta Avenida e também do Santo Sapato. O sorteio vai ser ao vivo, ok? O sorteio ao vivo, que hora? Tem hora marcada? Final de tarde. Às 18. Às 18 horas, para os mais íntimos, às 6 da tarde. Tá bom? Gente, obrigado. Parabéns. Muito obrigado por confiar a mim a apresentação desse evento. Muito obrigado. Carlinhos, Gabriel, muito obrigado. A todos vocês, os nossos parceiros, o Matheus, o nosso muito obrigado também, sempre participando e, claro,
Futuranet Estúdio Foto e Vídeo. E parabéns pela estrutura. Carlinhos, Gabriel, parabéns pela estrutura que vocês colocam aqui à disposição de nossa cidade. Muito obrigado, um abraço a todos e até uma próxima. Com toda certeza, estaremos juntos.